Fala, galera. Tô trocando isso aqui, ó, pra saber o que que tem aqui. Porque tá fazendo um barulho. Toda vez que passa a marcha, engrena a marcha ali, ela faz um barulho de mastigado. Faz clec, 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 clec. Na subida, ele fica mais visível esse ruído. Eu pensei que fosse o rolamento, né? Mas aparentemente não é o rolamento, porque eu tive pesquisando, o pessoal falou que estava tendo muito problema. Essa moto aqui é 24, 25. 2024, 2025. Então, aparentemente, eles já tinha trocado, né? Isso daí foi, acho que de motos anteriores, anos anteriores. Mas já riei o óleo, tá? Tirei o óleo. Precisei tirar isso aqui fora, são 2 parafusos só. Os parafusos já estão frouxos. Agora eu vou usar essa máquina aqui para remover mais rápido. Entendeu? Primeiro a gente tira aqui embaixo os parafusos para depois tirar o de cima, porque se tirar o de cima, isso vai pesar para cá e vai ser mais difícil de trocar aqui, tá? Essa é a dica aí. Primeiro se tira esses daqui para depois tirar esses de cima, tá? Precisei tirar isso aqui também, ó, tá? Para sair. Isso aqui eu não vou soltar não, só vou tirar ela só para poder ver o que que tem aqui dentro aqui, o que que tá acontecendo. Aí eu mostro a vocês aí quando eu tirar essa peça fora. Tive que tirar o cano de descarga, ó. Perdi pro sistema. Tentei burlar ele, mas não deu não. Arranquei ele fora. São 2 parafusos aqui, tá? Um parafuso aqui, ó. E o outro aqui por trás, tá? Não precisa tirar esse aqui não. É só afrouxar esse aqui, tirar o parafuso que tem aqui atrás, que ele solta. Ele vai aqui, ó, na parte de trás. Que é essa porca aqui, ó. Vai na parte de trás aqui, ó. Tá? Aí descobri agora o mastigamento. Tá tudo certinho, ó, tudo legal. Tá vendo? Tá legal. O mastigamento aqui é o barulho, é o que faz. Agora eu tenho que trocar isso aqui, né? Comprar ela, trocar. Não vi nenhum esticador. Ela tá tendo uma folguinha aqui, eu não sei o que que é isso. De repente é normal. Aparentemente é só isso aqui, ó. O desgaste. Valeu!